Thank you.
Olá, meus queridos clientes, eu sou o Bandia Taverneira Multidimensional e sejam bem-vindos ao terceiro episódio da nossa sériezinha de WoW. Estou aqui com o Saint. Boa noite, meus caros. Eu sou o Sente e a taverneira está vestindo uma blusa que eu não consigo ver porque tem uma mulher no meio. Exato, a minha mulher. Oi, minha mulher. A minha mulher. Oi. Oi, boa noite. Eu tô vestindo. Peraí, cadê ela? Ela aqui. Isso. Deixa eu movê-la rapidinho. Aqui, eu tô vestindo essa blusa aqui, Ah, é essa blusa. Achei que era alguma coisa essa. nova. Por isso que eu Não, fiquei mano. curioso. Minha. Se fosse, eu faria questão de mostrar ela. A Ok, justo. gente vai jogar WoW, gente. Olha só. Quanto Olha tempo que a gente só. não joga o WoWzinho, né? Não, 2 semanas? Acho que sim, acho que é por isso. Ah, minha voz falhou. Acho que é por aí mesmo. Era pra jogar Ok. o WoW. Uma foi o Cid, a outra é a Nabokku acabou não podendo chegar na hora e eu troquei pro Dusk. Correto. Deixa eu fechar a porta do meu quarto. Não. Brincadeira, vai lá. Enquanto isso, deixa eu passar pra telinha do jogo aqui. Deu sente. Tá com falta de sente aqui, cadê? Peraí. Porra, foi essa? Fala alto pra cacete, meu Deus. Eu Tá com sumi, falta né? de. Cadê eu? É, tá, cadê tu, exatamente? Tem que ser você do Fugue, desculpa. Infelizmente tem que ser você do Fugitech. Tá foda. Que Tem que coisa. tirar um dia pra acertar essas tuas fontes aí do OBS. Bah. Eu tenho as duas. A questão é que, tipo, são baseadas em coisas diferentes, entendeu? Deixa eu admirar a mulher, mas é que ela tá um pouco grande, é que ela tá tapando meu rosto. Cadê? Nanago. Tá aqui, Nanago. Você vai diminuir um pouquinho. Eu sei que você. Seu sonho é ser alta em algum momento, mas é, infelizmente você tem que diminuir um pouquinho. Tem que voltar ao tamanho normal. Não, eu tô muito feliz. Ah, volte a ter 1,50. Tá bom, eu tô Até eu aonde? tenho que me Ah, eu tô na mijar, tá saída, logo. a gente tá saindo da B.O. Eu buguei. A gente tá na saída da dungeon, verdade. O sim de Shadow Thank You. Olá. Porque a gente fez da Eu última. descobri como mudou o nome do bicho. Você descobriu como é que é Aê! o nome do bicho? Aê! Muito Ô, bom. Jorge. Muito bom. Finalmente foi nomeado. É tão fácil, sou burro. Ah, calma, relaxa. Gostosa e burra, do jeito que eu gosto. Brincadeira. Não resisti à piada. Cadê você, Saint? Oi, eu tô em Hillsbridge esperando vocês. Ah, tu já fez a braba, caralho. Sim, eu meio que tinha movido pra lá semana retrasada, passada, aliás, porque tava esperando vocês. Eu já tava a postos pra fazer quest. Só que a Nabucco não apareceu e eu fiquei parado. Eu esqueci que ela não tem montaria. Eu sou Compra uma pobre. montaria pra sua mulher aqui, tá? Sugiro. Meu WoW travou quando eu entrei na forma de gato. Brabo. Eu não sei pra onde é pra ir, eu só tô indo pra frente. Ela tá que leva, ela tá leva pra isso, não tá? 23. Já tá com leva pra ter montaria. Onde é que eu consigo montar ele? Ah, na base do capitalismo, velho. Ok. Dá dinheiro pra tua mulher, vai. Vai ter que entrar no personagem level 90 pra isso. Ah, faz isso, ué. Tem que levá-la pro local. Falando em dinheiro, eu preciso de um vendedor. Meu inventário tá cheio. Deixa eu ver meu inventário. Ah, tô tranquilo, tô de boa. Ouvindo. Gostou dos meus movimentos, amor? É, né? Altamente inspirador, né? É, sim. Você pode ir andando, eu alcanço, relaxa.
Eu chego lá, calma. Poxa. Que separou? Eu não sei, paro sozinho. Por que parou? Parou por quê? Aí tá parando de novo. Pera. Eu acho que talvez seja no teclado. Ih, tá ruim. Tá ruim o teclado. Esse Eu vou botar teclado não tem música, peraí. ponto, tinha que pegar um Vou novo. botar música, tá muito silencioso. Aumenta a música do. Continua silencioso. Ah, legal, brabo. Não, divertido. Eu gosto quando isso acontece. Deixa eu Que desmutar o meu. Não. Deixa eu desmutar o meu Spotify. Sabe como é, né? Meus workarounds pra pobreza. sei. Ah, tá, tu pegou anúncio. Não, eu não peguei anúncio. Só que a última vez que eu fechei, provavelmente tava em anúncio, coisa do tipo. Quando isso acontece, é. Ele muta. Entendi. Olá. Precisava ter me Oi. esperado, mas tudo bem. Eu tava vendo o Jorginho. Justo. Ele é bonitinho, Sim. sem minúsculo, um inútil. Eu sei que tem uma lojinha por aqui. É verdade, a gente tá na guilda. Esqueci disso. Só que você pode Esqueci. comprar o escravo da guilda, né? Eu sei lá qual é o nome do filho da puta. Que é o cara que dá a loja ambulante. Completamente esqueci que ele existia até você falar escra. Eu lembrei do Edson. É, porque ele deu o nome dele, do bicho dele de escravo, né? Então é. Inclusive, cadê? Eu acho que eu tenho um pra mim. Pet Você Journal, tem que eu acho que os pets são de ponta. Eu tenho? Não tenho. Acho que os de guilda não são de conta. Não sou mesmo, não. Jota, Seria guilda muito Jota? quebrado se fosse. É, mas é tranquilinho aqui, ó. Recompensas, a gente vai aqui, ó. Guild, qual é o nome do filho da puta? Guild Herald. Tem que aumentar a reputação. Lito? Ela tá lá embaixo ainda. Tô com sede. Tá começando a ventar e eu tô ficando com frio. Peraí. Pô, tô esperando esse vento chegar aqui. Ah, esse vento é estranho. Não era pra ele acontecer, sabe? Essa área de que level? 20 a 30, eu acho. Não, é de 20 a 25. 25, é bom que acaba rápido. Vocês se divirtam, então. Bom, vai com ele. Cadê Você eu? tá com o monitor novo, vai pra lá, olha. Ele tá ali descendo pras aranhas. Ajuda ele. Tu tá nível 20. Bom, minimapa. Ali, vai pra lá. Eu tô nível 25. Desde quando? Não Desde que a gente consigo fez ver onde tem um a ponto. dungeon. É o que, amor? É o que, amor? Amor? Tá bom, cozinha? Eu não consigo ver ele. Eu vou até vocês, não é Cê. problema. Aí eu falo, você tá com o minimapa em cima? Ali no canto superior direito? Eu tô, né? Você Estou tá. Você chegando a foi você que pingou, vocês. né? Aí, ó. Tá vendo essa setinha ali embaixo? Se você botar o mouse em cima, fala o Não, nome do agora eu vi, Velo agora derrete. eu vi. Ah, é verdade! Lembrei de uma coisa.
Lembrou de uma não coisa. Não mais falou nada. Ah, a vela. Agora, se tu acha que tu vai sair pra fazer quest de nível 25 a 30, você tá errado. Você vem pra cá, você vai ajudar tua mulher também. São foda, hein? São foda. Ah, eu não posso jogar sozinho pra ficar upando, mas você pode. Mas eu não joguei! Foi literalmente você junto tá nível com acima vocês. Da gente, tu vai ficar com a gente. Tava fazendo a mesma coisa que eu tava fazendo. Beleza. Murloc, tem que matar Murloc. Pau. Onde eu tô? Tô perto do litoral. Eu fui pra Angra? Aham, assim, Angra do Geis, lá perto de Hillsbred, sim. Do lado. É, montanhoso o local. Pô. Tá pra você também. Tem montanha em volta, tem montanha. Tem montanha em volta, cara, relaxa. É igualzinho. Porque é tipo assim, eu e ela já fizemos essa coisa. Ah, não, eu não. Pô, eu vou tomar outra missão nessa. Outra missão nessa área. Missão. Ainda bem que eu não preciso ser da forma selvagem pra interagir com esse filho da puta. Bum. Cabum. Sim. Você tá mexendo o que nessa área? Mas é dinheiro. É o quê? Onde é que você tá? Ok. Ah, tá. Bum! Faltam dois. Pega essas merdas. Então aqui. Pode voltar e pegar essa porra. Já matou os bichinhos? Não, matar os bichinhos não é quest não. Tem que pegar essas merdinhas aqui nos barris. Ainda. Eu tinha uma. Quando for, me viro com ele. Não! 0 de 12 Murlocs alimentados pra. Ah tá, tem que voltar lá pra. Tem que voltar lá pra pegar a aranha, é verdade. Aranha-aranha. Pyramids. Cavalo. Olá! O que é isso aqui? Agilidade, estamina, estamina, intelecto. Intelecto, espírito. Essa aqui vende por mais, né? Fazer o quê? É, ainda tá no litoral? Tá. Eu ganhei uma habilidade, dash. Dash faz o quê? O que, será que faz, né? Remove todos os enraizamentos e impedimentos e aumenta a velocidade de deslocamento em 70% enquanto estiver na forma de gato por 15 segundos. E não quebra minha furtividade. O dinheiro. Ela vai até o cadáver e... Nham. Tudo que tem o cadáver perto dela, ela vai lá e... Nham, nham. Ela já comeu o cadáver? Eu não vi. Já. Ela veio aqui. Glonf. E esse aqui? Come, piranha. Tá com fome, não? Porra. Ah, comeu, nossa. Acabou de comer. Igual a Elisa Antiga. Elisa Antiga fazia isso no LoL. Eu comi os outros? Ela comia, a ult dela era literalmente isso. A ult não, né? Mas você entendeu. Que a ult dela era a transformação, né? Sim, sim. Ah, mudaram a mulher, na verdade. Sim, reorcaram ela.
Não sei por quê, mas... O brother aqui no grupo da D1, eu postei um negócio, né? Uhum. O anúncio. O brother na D1 postou o caçador, que ele fez caçador elfo noturno. Brabo. Muito foda. Eca, elfo. Elfo noturno, kkk. Tá, dash. Aí eu vou jogar o dash pra onde? Pra cá, ó. Nossa, eu sou muito rápido. Zoom! Tá difícil processar a velocidade aí. Caralho, mas eu sou muito rápido. Porra foi essa? O som da minha motoca. Motocona. O som da minha Suzuki. Boom! Boom! E você, piranha, qual foi? Faltam quantos aí? Ah, tá lá no caralho. Falta dois. Tá. Boom! Falta um. Esse aqui é você, eu escolhi. Já tava tretando com o maluco ali pertinho. É. Ele tá pegando fogo embaixo d'água, só queria dizer isso. É o poder da magia. O poder do Bob Esponja. Isso é o quê? Bob Esponja. O que, que tem o Bob Esponja? Não entendi, porra. Ele tá com a fogueira embaixo d'água. Ah, tá. Nossa, fiquei triste agora. Desculpa. Eu não escutei mesmo, é que você tá falando meio baixo. Deve ser o fone. Ou não, né? Você tá ajeitando o microfone e você tá falando longe dele. Vem, mãe, completou. Saia da praia. Eu sei que você gosta de... Tem um bicho me batendo. Ah, corre. Rala. Mete o pé. Eu tô, porque ele tá... o Jorginho não tá vindo. Pera aí. Ele teleporta. Ele só vem. É, ele teleporta pro seu lado. É só tu ignorar os bichos e eles vêm até você. Exato. Eu sei que você gosta de mostrar o quão gostosa você é, mas tá. Acabou o tempinho na praia. Bora, porra. Pula. Au! Mas eu tô com controle de grupo, a porra do Morlocker. Seus Morlock, sei nem o que, que tem na água da praia de Angra pra seus Morlock ficar assim. A praia de... Nunca fui em Angra, fala uma praia pica de Angra aí. Você tá, falando, tá perguntando nome pra mim? Na humildade mesmo? Praias Angra dos Reis. Cara, não ironicamente, chegou pra pessoa com déficit de atenção, tá ligado? Fala um nome aí. Porra, brother. Praia do Dentista, tá bom. Funciona. Curiosamente, eu acho que eu já fui nessa praia. Ah, deve ter ido já. Foi a primeira que apareceu? Compreensível ter um bom dia. Ah, porque cutscene, cara? Porra, já tô cansado de ver cutscene do Final Fantasy XIV. Porra, dá pra pular, caralho. Estamina, estamina, intelecto. Cadê ela? Não, eles me deixaram pra trás, eu tô ali. Né? Vocês me deixaram pra... Não, o Saint não espera ninguém mesmo não, vai. Ah, não, absolutamente não. É, todo mundo tem seus problemas, o Saint é um filho da puta impaciente, que nem eu. Eu não acho que eu faço essa hora sozinho. Para de gritar, porra. Tá começando a pensar que seria melhor você ter esperado? Não, eu não temo o futuro e nem o passado. Só o presente? Só o presente. O presente diz que eu vou morrer, basicamente isso. Pô, não morri até agora, então o presente tá tranquilo. Ai, ai. Mas se o presente tá embrulhado ou ele veio normal assim, direto da loja? Ele não chegou. Eu não sei o que eu tô fazendo. Acho que é aqui mesmo, entra. É aqui mesmo. Eu
Vamos ver o zumbi espancando outro zumbi. Aí, brabo. Caralho, que gritaria é essa do O, mano? A última vez que eu visitei essa zona, não era essa gritaria toda, não, cara. Sempre foi. Não, não era, não, bro. Aí, tô te batendo, mulher. Aperta essa. Tá me batendo, nem percebi. Pô, vacilar aqui dentro, não. Vou pegar essa massa pica das galáxias aqui. A massa. Meu Deus, chega de gritar, por favor, não aguento mais ouvir esses gritos. Quem achou que é isso era uma boa ideia, cara? Os mortos e condenados, cara, calma. Eu quero que eles se fodam, eu quero que eles permaneçam condenados. Que isso, rapaz? Para de gritar, irmão. Isso é gente de falar do meu primo cearense? É, sim. Ah, o brother tá contigo? Fica paradinho. Tô parada. Oi. Eu tô paradinho. Ah, pra você também. Porra. É assim mesmo? O que faz aqui? Eu não lembro o que faz nessa porra. Quest. Ah, jura? Sim, porra. Caralho. Não, caralho, eu quero. Tá aí na meta, gente. Vocês podem, por favor. Vocês vão ganhar recompensas, um tá? Pra taverneiro. Vocês podem dar um caralho pra taverneiro, por favor. Eu agradeceria, não ironicamente, completando a meta, vocês ganham recompensas. Vocês vão ganhar duas artes de pessoas diferentes, by the way, uma da minha namorada e outra do coisa. E, ilustrando minha personagem com o caralho. É. Sim, a arte você falou, que divirtam-se. É, assim como vocês vão ganhar uma stream surpresa. Surpresa não, né? Mas extra, no caso. Muito divertida. Eu acho que eu não tô com isso. Não tá o quê? Eu não sei o que eu tô fazendo. Eu só tô. Você... Eu só tô seguindo ele, porque eu tô esperando ele. Ele chegar no meu level. Você pode fazer missão. Eu tô aqui perto pra acabar. Exato, você pode fazer missão, faça quest. Você vê umas cabecinhas no chão, você vai puxar essas cabecinhas no chão como se estivesse puxando. Fimose. Cenoura do chão. Entendeu? Tá bom, mas você já viu a larvinha do Zenbolt andando por aqui no chão? Não. Pô, dá uma olhadinha no chão as larvinhas andando, esse bagulho branco. Eu sou super rápido, véi. A larva mais rápida do oeste. É o quê, amor? Bicho nojento. Tá, eu vou completar a quest que eu tenho por aqui, que eu não lembro onde é. É subindo aqui. Tetra, eu tenho duas aqui. Um incenso de merda. Tô me chicando. Pô, deixa eu ver me bater. Ah, tem que matar o. O Super Aids aqui, peraí. Super Aids, só um. Também. Mas é que eu vejo. Eu tô todo troncho, quero me embolar novamente. Isso aí, isso. Venha para o lado lombriga da força. Tomando cu. Se o pessoal comprar o dildo, eu vou mesmo. Espero que você tome muito nessa sua bundinha. Com gosto. Não. Cara, o que faz aqui essa porra? Número 1. Tu leva 26 agora, bravo. Ah, esse viado aqui. Qual é, filha da puta? Eu ganhei aqui. Send up pessoal. Raise over the dead. Bring us ahead. Esse não é. Ah, tá tocando aí. Ah, Lobo Poder? Sim. Tá, o bicho acabou de ressuscitar aqui do meu lado, eu não quero tampar com ele porque ele é forte. Eu tenho que tampar com outro bicho forte. Que é o Verruguento. Ah, esse brother aí, eu tenho que matar ele também, segura aí. Porra, já foi, brother. Ele foi deletado. Então, também ajuda de novo. Beleza, não problema. Ah, se ele foi deletado, então foda-se, eu me viro. Tu já tá na quest de... Sim, eu já tenho essa quest. Pronto, nível 25. Brabo. Amor? Ah. Tu tá fazendo quest?
Então é que apareceu um. Esqueci o nome da minha irmã. Aqueles vídeos. Eu esqueci agora o nome porque eu tava fazendo Cinemática. coisa. É isso aí, esse Isso é negócio. popular. Eu não Você sou pode de pular com pular, ESC. tô apertando os botões pra ESC. tentar ver. É sempre ESC. Qual é a piranha? Deixa eu tancar pra você. Trocar minha calcinha aqui, pronto. Tem dois em mim, tá? Não tá mais em mim. Qual é o taunt mesmo? É o 4? É o 4. Sei lá, não jogo de tanque nesse jogo. Eu não lembro meu Skibind com essa porra, faz 2 pra 3 semanas que eu não jogo. Morreu. Que você quer também, porra? Qual foi? Morrer. Seu merda. Tem que esperar o Verruguento spawnar, não. Propósito, o homem tá aqui comigo pra tu completar. Ué, cadê? Ah, a Tá quest vendo? não deu progresso, não. Ué. Ferreiro Verrington, é isso? É esse cara que tem que matar, né? Esse filho da puta aqui? Não, isso aqui é outra coisa. Não, o ferreiro spawna aqui, só que ele não tá spawnando. Então, só esperar. Um é o ferreiro e o outro é o grandão. Não, o grandão ainda não. Tem que matar o ferreiro e depois o grandão, creio eu. Não, são duas quests diferentes. Sim, são duas quests, você tem que completar uma pra fazer outra. É isso que eu tô dizendo. Não, acabei de fazer as duas ao mesmo tempo. Então pega ali em cima. Tira um sprint aí nessa coisa e tenta mostrar pela gente. Cadê? Deixa eu achar. Segue a gente não, faz a quest, mano. Eu já fiz. Todas as quests aqui? Todas não, né? Então vai. É porque eu tô vendo Não, coisa por não aqui, eu tô tentando ver onde é. Ah, deve ser o ferreiro. É pra matar um maluco, provavelmente, que não tá respawnando. O que você falou é matou ele, né, esperta? Ah, Agora não tá porra, o outro respawnando. respawnou rápido, como é que Vai eu vou pra outra adivinhar coisa, que esse então. não vai respawnar rápido? Parabéns, você quebrou a quest, Opa! parabéns. Ah, a culpa não é minha que o jogo é food. Se falar mal do o bagulho vai ficar doido. Vou ter que matar o Zé do escudo agora. Aí, ó, nasceu, boy. Aê! Cadê a mulher? Eu tô tancando ele. Já tô indo, tava falando comigo aqui. Puta, tá longe. Vem Foi rápido. entregar uma Vem missão. rápido. Vem rápido. Vem pra Eu matar tô o mano. indo. Vem, vem, anda. Vem, vem. Rápido, vem. Ah, te amo, tá? Desculpa. Jogar de tanque é legal, né? Eu não vou falar que tio. Vai sim. Tsundere pra caralho. Olha, chegou, vai, atira. Se vocês demorarem muito, eu vou acabar matando ele por Não, já tá cansaço. atirando. Obrigado. Por que tem um humano me seguindo? Nossa, não mais. Eu cuido dele depois. Eu cuido dele agora. Que é isso? Fica quieto pra eu entregar a quest pro Money. Obrigado. Sim. Espírito? Ah, com espírito, por que não? Foda-se. A propaganda, oi, eu sou. Foi embora. Não, subi. Ok, estou nível 25. Nabucu está 24, você 26. Falta Yes. quanto para o seu 25, Nabucuzinho? Eu acabei de pegar 24. Ok, continuamos então. Falta um pouco mais que a metade. Continuamos então. Aqui tem mais quests nessa regiãozinha. Aquela dele foi? Ah, tá, tô te esquecendo. Tem uma quest com um brother aqui na frente. Esse brother aqui, o escultor de carne Arnaldo, ele tem uma quest. Melhor pegar essa de mim. Escultor de carne Arnaldo. É lá fora. Meu Deus, por que que eu voltei pra esse lugar? Tchau.
Gritaria do caralho, para de gritar por tudo que é mais sagrado, eu não aguento mais ouvir sua voz. Me avisa quando vocês tiverem que matar o magistrado. Até eu aviso, relaxa. A tropa matou um maluco. Ok, aprendi minhas rotações de novo. Brabo. Não sei qual é pra onde que é pra ir. O mapa não tá te mostrando nada? Eu acho que deve ser longe, então. Eu tô perguntando. Não, é aqui essa porra, é aqui. Aqui aonde? É em algum lugar? Ah, tá, agora que eu vi. Poético. Eu sou lenta. It's such a problem. Quest com drop rate, que legal. Ah, muito divertido. Sempre, sempre bom, sempre bom. Muito bom. Quest com drop rate é minha favorita, porra. Confia. Eu adoro quest com drop rate. Puta que pariu. Como é muito bom fazer o bagulho de forma repetida para não ter o processo que o progresso que você desejava. E você então, o que, que você quer? Vem cá, vem. Miau pra você também. Miau. Miau. Mas eu não tava tirando os presuntos debaixo da terra. Presunto. Eles são pessoas. Quer dizer, eram pessoas que estão enterrados. São presuntos. Presuntos. Por que pra você é ruim? Ah, bem nham, bem. Nham. Tá gulosa? Que delícia. Não vou responder. Responde aí. Que isso? Que isso? Que foi? Gente, eu acho que a Nanako tá ficando mais malvada do que o normal. Eu acabei de vê-la salvando o homem pra dar um tiro de 12 no peito dele. Continua assim, Nabucodonosor, ele não vale a pena. Ele não vale a pena. O mano é merda, né? É, o mano é merda. Foda-se. A gente é da linha, a gente é da horda, aliás, pau no cu da aliança. Você não ouviu nada. Quase você comete heresia aí, hein, parceiro. Heresia, né, cara? É foda esses hereges. Enfim, vou pegar ponto de voo, não tem mais quase pra mim nesse lugar. Tem um barril, viu? Um baú. Barril! Meu Deus do céu, chega de grito. Tchau, adeus! Adeus por esse lugar. Beleza, vamos pra próxima área. Eu tô no nível 20. A Nanako tá nível 24 ainda. Espera ela pegar 25 e a gente vai pra próxima área. Eu acho que não tem necessidade dela pegar 24, vou mentir não. 25. 25. Tem, senão ela não consegue iniciar a quest da próxima área. Não tem a porra de um threshold de level? Sei no lá. Caso? Não tô vendo onde que é. Se você coisa. Quiser, a gente pode ir pra Arad pra descobrir. Já que é a próxima. Exato. Eu já tô indo pra lá que eu vou pegar ponto de voo no caminho. Tá bem, Horácio, que porra é essa? Eu passei por isso, ela tá aqui. Oi, moço. Vou entregar isso.
dele. Eu acho que cometer crime de guerra, com certeza. Roubar, não. Não, você não pode saquear o corpo do amigo que você não matou, entendeu? Isso aí é um crime inafiançável. Homicídio até vai. Agora, você roubar o cadáver que você não cometeu homicídio, é imperdoável. Nem isso, eu fico tipo assim, ah, homicídio, beleza. É, ataque terrorista biológico, beleza. Roubar beleza. Um cadáver que não foi você que matou, não, não pode. Não pode. Absolutamente não. No, no, big no, no. É. Eu vou fazer essa quest aqui pra eu pegar esse item maneiro. Dark Ranger Empowered, eu acho que eu não fiz, eu vou fazer agora. Ah, tá, beleza. É essa quest. Que você dá poder pros... pras putinhas da Sylvanas. Caralho, todo mundo morrendo, vai se fuder. Normal. É o World of Warcraft, todo mundo morre, como descobriu. Moço, tá aí? Eu tô. Alguém quer ver me resgatar? Eu tenho 4 mobs em cima de mim. Ah, ninguém mandou ser apressado. Tô esperando a Nanako pra poder a gente ir. Eu não me viro sem vocês. Que tal não? Fazendo o quê? Fazendo o quê? Arrumando aqui o problema. Ah, tá. Ok. Vamos? Deixa eu levar pra um lugarzinho novo, vem. Siga meus bons. Meu voo tá logo. Deve ser seu Final Fantasy XIV. Brincadeira. Não, é, tá? É lag de servidor. Ah, tá. É interwebs. É, o meu também. Sim. Tá. O servidor fica na Hungria, né, então? Eu acabei de ver que eu não estou com os 200 normais, eu estou com 500, então o servidor tá meio zoado. Me lidei com 4 aqui sozinho porque eu sou melhor do que vocês. Você tá morrendo? Eu não. Ele tava. Eu estava, mas eu ressurgi das cinzas. Com uma deusa. Ai, só anda. Bah! Desculpa. Caralho, todo mundo anda mais rápido que ele. Porque você é morto-vivo, entendeu? Porra, por isso que eu devia andar mais rápido que todo mundo. Ah, você que pensa. Eu não tenho mais o limite dos músculos. Eu posso usar 100% da força. Aí no frio tu fica mais lerdo ainda? Hã? É porque seus músculos estão apodrecendo, então... É, mas eles também não tem mais limite, né? Não sei se você sabe, você já percebeu que quando você tá com adrenalina você fica mais forte, mais rápido? Sim, já percebi. Eu entendi algum ponto que tu quer chegar, é só que eu não tô conseguindo explicar o meu. Além do mais, magia. Ah, verdade. Tem isso, aqui, né? Mundo de magia, isso é importante frisar. Tem um homem aqui, vamos falar com o homem. Olá, homem. Tá com a galerinha aí, hein, filho. Seria uma pena se eu pegasse e jogasse e molar. Você é bem-vindo pra isso. Obrigado por cuidar do problema pra mim. De nada. Matei o cara com uma paulada. Tô mijando vermelho pra ela beber. Obrigado. Onde mais? Tá porra, tipo, vamos pra lá. Sai daí! Eu sou esse filho da puta. Fica paradinho pra receber o bagulho. Dark Ranger. Qual é o Dark Ranger?
Ah, missão diária? Diária é azul. Tem quest aqui, amor, velho. Não tinha visto. What is it? Particular. Farewell. Hello. Onde mais? Porra. Olha, tem alquimia, é aqui. Só pegar rebalismo agora. Um mano da alquimia bem aqui. Ai meu Deus! Tu ainda não pegou rebalismo? Não. Sugiro você fazer isso, tipo, o mais breve possível, porque eu tenho a profissão que também depende de rebalismo. Braço dodói. Mulher fica parada pra receber a goza vermelha. Isso. Oh, meu Deus. Não você, amor, a elfa. Ah, tá bom, não, mulher. Que é, a goza vermelha não é bom de receber. Pra elfinha é? Geralmente também não é bom de dar a goza vermelha. A elfa gosta, infelizmente. Ah, Joel, muito obrigada pelos 7 meses. Ela não é elfa, obrigado, Joel. Ela é morta-viva. Ela é uma criatura depravada. A elfa também é bem depravada. É, tô sem querer bater um carro. O dano do inventário tá cheio. Onde é que tem um vendedor aqui? Não, abemos? Abemos pra caralho. Você é um vendedor. O Mercador Supremo. Oi. Ué? Vem de você. Eu não... Ninguém leu. Ah, tá. Eu não vi. Toda vez que eu penso em capeta, eu lembro do Sente. Por que conto depois? Não apareceu pra mim, não. Não entendi. O que que não apareceu? O que o Joel falou antes. Ah, tá. Agora que eu li a coisa da inscrição. Eu sinto muito que você pense de mim assim. Mas não posso fazer nada pra mudar isso. Eu quero entender o porquê. Eu não. Tipo, eu também sei que o Sente é um filho da puta, mas tipo... Não, eu sou cuzão, é diferente. Minha mãe não é puta nenhuma. Give me the chance, but I don't... Isso, receba a goza vermelha, Elfinha, receba. Oh, meu Deus! Na real é que eu pensava numa capa de alguma maneira que teria um capeta agachado curtindo a vista e pensei no Sente fazer arte. A capa que você acabou de descrever existe em 300 álbuns diferentes de black metal. De metal. Primeiramente, um capeta. Pronto, já acabou aí. Vou até achar aqui pra você black metal. Vou na enciclopédia metálica. Aí, teu stuff foi meio merda, hein, Alfinha? The Metal Archives, aí eu vou aqui por gêneros, eu vou pra Black Metal e eu vou achar o primeiro álbum que tiver aqui no topo. Banda? Não. Caralho. Não era a banda que eu queria. Ah! Bora teleportar pra minhas costas. Cadê álbuns? Tem álbuns. Ali, ó. Pronto. Level 27. Álbuns, onde está o álbum? Só falta... Nova habilidade, o chupa alma. Só falta o quê? 500 pra passar. Não tá. 500 você anda, descobre um lugar e pega nível 25. Passiva, chupa alma. Você e seu demônio absorvem almas... que vagam ao redor, regeneram 2% de vida a cada segundo.
enquanto estiver em combate. Esse efeito está desabilitado para PVP. Foda-se. Foda-se, no jogo PVP nessa porra desse jogo. Exatamente. Não dá pra matar esses bichos mesmo. Imagina um jogo pra você ficar grindando PVP, vai tomar no cu. Já fiz muito isso. Oh, merda. Já fiz muito isso, agora eu quero que você foda. I have to target something first. Aí ó, 25, aí ó. Aê! Agora eu vou parar, tchau, adeus. Dá pra você esperar, gente? Não me dá. Eu vou esperar mesmo. Vocês na porta de Arate. Nossa, meu. Pensei não zoado agora. Peraí, deixa eu escrever mais coisa. Seria, rapidinho, seria um demônio no estilo medieval de cócoras com os braços apoiados no joelho olhando pra um negócio ao fundo, que seria um cavaleiro templário a cavalo atacando um anjo. Pô, se amanhã não fosse assim, eu faria isso amanhã no. Na stream. Eu gostei dessa descrição. Você, isso veio a você em sonho, por curiosidade? Eu vou até printei isso aqui que você falou, porque eu gostei do cara pra caralho desse prompt que você mandou. Mas já tá nível 25, segue nós. Cadê ela? Não, ela tava entregando a missão. Ah tá, eu falo nível 25, segue nós. Ela tava embaixo da botina, eu não vi. Lembra quando eu falei no server que eu pensei. No server que eu pensei em um álbum inteiro só porque eu ouvi uma música na rádio? Então, esse seria o álbum. Da hora. Gostei. Parece... da descrição, parabéns. Sim. O João falando disso me lembra dos meus curiosos casos de pensar em histórias inteiras vendo uma imagem só. Isso que ele tá esperando. Eu falei que ia esperar vocês na porta de Arate. A porta de Arate ainda está meio distante de mim. Espancando o teclado. Autismo for the win. A propósito, mano, não sei se você sabe, o Joel também é. Você falou. Eu não sei, eu não lembro o que eu falo. Que coisa. Que coisa, não. Keybind, alguma coisa que eu, no meu keybind tá errado. Eu também não lembro às vezes. Você. Cadê meu chinelo? Ah, tem um. O mano do voo aqui do lado. Vacalo. Cavalo. Sim, não, peguei o mano do voo. Que é importante. Pé o ponto de voo, exclamação verde aqui. Né? Só clicar no maluquinho aí do bagulho uma vez, coisinha verde, siga o caminho. Estou esperando vocês aqui na porta. Tô xingando. Porra. Meu braço. Para de xingar, caralho. Não xinga, filha da p. Seu merda, para de xingar, porra. Cusão. Essa parada de autismo é maneira, hein? Por quê? Conheço vários autistas legal. Compreensível, tão bom dia. Não é muito legal pelas dificuldades, mas de resto. Ela tá aqui ou ela falou já volto? Ela falou baixo, eu não escutei. Ela tá fazendo alguma coisa com a irmã dela. Acho que ela falou já volto. Olha só, Boulevard de Sonhos Quebrados. Curte Synth Rock? Não muito.
Às vezes eu escuto, mas é raro. Eu não sou muito fã de synth, por incrível que pareça, mesmo gostando da soundtrack de Doom. Agora tem que esperá-la. O Alce majestosamente. Você tá jogando Final Fantasy? Sim, eu tô jogando dois ao mesmo tempo. Tô esperando vocês. Depois você pergunta porque teu WoW tá zoado. Não, porra, o WoW não tava zoado, foi só aquele lag. O que você quer, cara? Sai de mim, porra. Meu Deus do céu, mano, os mobs me adoram. Eu sou DPS. Eu tenho que fazer uma coisa, peraí. Puxa, ok, eu voltei. Só seguir a Rosinha, a estradinha, mano. Eu sei. Ah lá, o boneco do cara é uma e-girl. Né. É uma e-zombie. Você não chegou a ver o meu cabelo, não? Não. Um cabelinho de girl do caralho. Cheiro em compensação, igual. Minha pele é esverdeada. Pra você ser. Não sei, nunca conheci uma girl na vida real. Pra você ser girl no WoW, você tem que ser Draenei, ou Elfo Noturno, ou Elfo Sangrento. Só uma dessas três raças, que são as raças mais bonitas do jogo. Mentira, todo o resto zumbi, você é estranho. A gostosa a zumbi é a martetuda do jogo? Tá, ela é gostosa, ela não é bonita. São duas coisas diferentes. Pronto, olha meu rostinho e fala que eu não sou bonitinho. Porque, não sei se você sabe, pra ser girl você não precisa ser gostosa. Compreensível, tão bonito. Você precisa ter um gosto decente. Não saio de casa... Bom, eu não saio agora. Mas isso é falta de dinheiro mesmo. Ah, ela chegou, tá? Sai do Final Fantasy. A tá preferência bom. Fecha ele. Isso eu não posso garantir pra você. Vamos pro Arashi. Já estamos aqui. Vamos pra esse lugar aqui, verdade. Aqui tem ponto de voo pra pegar. E várias tem quests. Tem ponto de voo, tem quest. Tu fala, vamos pra Arashi. Aqui é Arashi. Eu sou o Forsaken. Tá bom. Aqui a gente vai ter que fazer quest junto, porque quando chega na hora de fazer aquela fortaleza vai ser chato pra caralho. Exatamente. Porra, quanta quest aqui, vai se foder. Deixa eu só analisar uma coisinha. Olá! Morreu bem. Que foi? Um zumbizinho de branco ali, ó. Essa aí. Morreu bem. Tá vestindo nada ela, que porra é essa? Tem nem mamilo. Mas isso aí é o gráfico, né, rapaz? Meu gráfico tá no máximo. Não, você fala como se o gráfico máximo desse jogo fosse algo excepcional. Ah, pode ser, né? Eles podiam botar um mamilo na zumbi. Já fizeram absurdos maiores, tipo matar o Arthas. Ela tá aqui ainda. Qual mais a gente faz primeiro? Qualquer um. Por que caralho minha propaganda não tá mutada? Porra, espera aí um momentinho, que eu tenho que lidar com a sacanagem do meu bloqueador de propaganda aqui. Ah, agora ele começou a bloquear. Porra. Mó propagandão aqui. Qual quest a gente faz primeiro? Vamos para baixo, que tem três quests juntas. Qual o nome? Cadê? The Real Threat. Ah, ok. 4, Sage of Strong. 4, 5, 6, e... né? É, pra mim é 1, 6 e 5, mas você entendeu. Oh, Sage of Strong, The Real Threat e The Traitor Orc. É que vocês são mais rápidos que eu. Cadê a tua montaria? Acabei de puxar ela que não tem. Porque ela tem que ir pra casa do caralho pra pegar uma.
Esquece, ela porra. Não tem montaria, volta. Eu sei, calma. Eu tô indo pro lugar errado. E a gente tá te seguindo. Ninguém mandou me seguir. Ninguém mandou ir na frente. Se você me seguiu, isso fala mais sobre mim do que sobre você. Ah, eu imagino seus primos. Hã? É o corno? Tá pensando, brother. O corno. Ui. Tá, tô esperando você. Acabei de me afogar. Ah, meu braço direito. Acabei de me afogar. Cadê vocês, suas piranhas? Porra, eu tô chegando. Ah, vocês aí. Eu meu pau reluzente. Boa. Da ponta roxa. Cadê? Gostou dessa? Eu peidei subir de nível. Brabo. Entrou no castelo automaticamente, level. Ah, pra onde que a gente tem aqui? Número 1 tem... Essa piranha aqui antes de mais nada. De onde ela veio? Ela spawnou do nada. Ela tem dinheiro? Tem. Vem pra cá. O teu item de quest com ela. Tem? Ah, tá. É verdade. O sigilo. Ah, então essa já é uma quest resolvida. Agora faltam as outras duas aqui. Sigilo de Stroll. Amanhã irei me sentir como se fosse um novato jogando Sigilo no ano 1 ou no 2. Por quê? O que, que tem de mais amanhã? O que você fez? Perdeu a conta, porra? Sim, ele vai jogar na alt dele. Sem attachment. Tu vai jogar assim? Por que tu vai jogar sem attachment? O que, que você tá cozinhando aí, rapaz? Ele tá cozinhando no KD negativo. Ah, tá, ele vai fazer a soft. Brabo. Ah, entendi. Como que faz pra ver os... As formas de vida dos inimigos? Vê. A tecla V do seu teclado. Vai mostrar a barra de vida dele. Ops, botão errado. O dinheiro. Mani. É aqui dentro? Tem, se não for aqui dentro, é lá atrás, não. É lá atrás, é do outro lado da casa. Tem alguém matando. A gente mata esse cara rápido e esquece, ele já morreu. É, ele também mata o cara rápido. Você é da aliança? Tu é o quê, filho da puta? Cadê tu? Atrás da casa. Tá. Ah não, ele é horda. Ele é elf sangrento. Seria estranho alguém da aliança estar por aqui. Essa área não é dividida? Só esperar o brother renascer aqui. Exato. Cadê ela? Aí renasceu. Dei a volta pra cá. É ela. Não, não é completa não mesmo. Aqui vem atrás da casa. De onde que veio essa filha da puta aqui, cara? Por que que você agrou? Ela spawnou lá pela frente. Pega o orb. O que mais? Do outro lado ainda da fortaleza é o resto da quest. As outras quests ali. A cabeça do orca lá. Cabeça do Orcalar, sim. Essa parte é meio chatinha que a gente vai ter que passar por alguns. Uma galerinha. Uma galerinha, umas figuras não muito... Aliás, o que exatamente é o Sentry aí no game? Eu sou um Tauren Druida. Por ser druida, eu posso me transformar em diversos tipos de animais. Foda. Sim, esse jogo é bom. Baixa aí, vamos...
Jogar o é maneiro, pode jogar o não. Exato. Ah, tá. Trouxa. Seu merda. Ah. Eu morri. Tava nem prestando atenção. Eu vou falar, pera, eu acho que consigo dar soul stone no seu cadáver, peraí. Revive. Obrigado. Não sei nada. Você tem que reviver, precisa reviver não. Boneco absurdo, né, cara? Ele tem um revive gratuito a cada 15 minutos. Ok, bora. Tá com vida cheia? Tá. Bom. Tô. Eu acho que é pra. Na verdade, não lembro, acho que é pra cá. Pra pegar o orca lá. Deixa eu falar aí, meu piru. Eu quero essa anel. Obrigado. Venha você, Bababui. Bababui. Zé Lutinho, sim, eu aí. Sim, ele é Zé Lutinho. Ele às vezes não dá nem tempo da gente lutear as paradas. Isso aí é teu. Isso aqui é meu, isso é com certeza é meu. Caralho, o filho da puta matou. Teu viado, vai se fuder, porra, sai daqui, teu merda. Adoro essa porra, mano. Agora que eu vi que meu bicho morreu há um tempo. Faz outro nascer. E eu tô pra morrer também. Mas eu vivo. Tem um feiticeiro atrás de tu. Vou dar comida pra vender, mas eu não posso usar porque é couro. Tchau. É couro, stamina e eu quero. Obrigado. Pena seu brother aí? Não, né? Caralho, tinha ouvido. Yellow Card, caralho, tinha ouvido. Essa faz tempo, uma música dessa banda que eu ouvi umas poucas vezes numa época específica da minha filha. Eu conheci Yellow Card jogando Burnout. Um momentinho, Healing Touch. Ah, Healing Touch, maneiro. Toque um alvo amigável para para curar 6 pontos de vida. Ele vai respawnar aqui. Tô esperando o filho da puta spawnar. Sim. Yellow Card é maneirinho. Eu preciso de um alvo. Cadê esse brother, cara? Vou matá-lo. Aliás, se alguém achar algum rockzinho que tem umas 3 ou 4 mina loira, eu agradeço. Uma mono rockzinho que tem umas 3 ou 4 mina loira. É bem específico. É muito específico. Tá procurando música. Ok. Parece urso de circo, vou mentir não. Eu não danço se eu tiver. Eu conheci na época que eu ouvi a música do jogo de W. Do jogo do WWE de PlayStation 2. Tá enquanto eu sou um jogo de verdade. WWE no PlayStation 2. Mentira, não vou não.
É foda. Uma dança com a gente. Não, não, eu vou tampar dança. É barra dance no chat. Barra dance no chat, exatamente. Tem bastante, eram muito bons. Imagino, tem muito jogo tipo obscuro de PlayStation, coisa do tipo, que é simplesmente bom, sabe? Ele spawnou. É, ele spawnou. Você imagina? Sim. Que beleza. Fica lá, ursinho. Já morreu. Deletado. Pega a cabeça dele. Ai, que delícia. Agora vamos lá pra cima. Agora é o seguinte, ó, sabe o que a gente faz? A gente não vai lutar contra esses bichos na volta, a gente vai correr. Pô, fácil pra tu, né? Invoca tua montaria e sai correndo. Ah, foda-se ela, né? Ah, tá tudo atrás dele mesmo. Eu já tô puxando o agro. Eles vão esquecer de mim. É só vocês correrem, porque eles atacam o melee. Caralho, mano. Essa porradinha doeu. O bicho tá vivo? Tá. Vem pra cá, velho. O bicho morreu. Ô, velho, ele morreu. Eu tô levando porrada de um montão de bicho no meu corpo. Eu vou entrar nesse assunto. O jogo dos 100 Floresta de PlayStation 2. Melhor hack and slash. Porra. Quanto tu morreu? Reviver, você vai ter que viver normal. Ué, você abandonou ela. A gente, no caso, e eu não eu consegui salvá-la. Eu falei pra vocês só andarem. Ela tava fazendo isso, ela não parou. Eu tava andando, mas veio uma caralhada de bicho e bateu. Divertido. Que lindo. Entrega e essa aí que a gente vai te acompanhar, então. Ela tem que restar antes de entregar. Caralho. Consegue revivê-lo? Não. Na verdade, não. Consigo. Ou consigo? Consigo sim. Cadê o teu cadáver? Ela tá aqui comigo. Tá aí? Uhum. Ah, que filha da puta. Ajuda com esse peranha aqui. Só revive. Obrigado. Eu não consigo reviver em combate, né? Então. Não tem mais combate, só revive. Só vai demorar 10 segundinhos, porque esse é o seu tempo de cash nessa merda. Quando isso acontece, eu vou entregar minha quest. Já foi, aceitei. Ela tem que voltar lá pra entregar a quest, pra poder pegar outra quest aqui. Agora você fica paradinha e recebe uma curinha aqui, ó. Em 2.5 segundos. Receba. Que beleza. Olha só, desculpa, mas todo mundo sabe que o melhor hack and slash é o jogo dos Incríveis, o segundo. Os Incríveis 2 do PlayStation, que é basicamente enfrentando topeira. Brabo, esse jogo era muito bom, velho. Jogar co-op era muito divertido, eu adorava jogar com gelado! Ah, era o meu personagem favorito pra jogar. Meu braço faz dodô. O 28. Speak quickly. Quickly. Okay, no intro, okay. Vamos entregar quest esse. Skull Slasher não. Stamina Intellect é. Couros Stamina Intellect, interessante. Tá, coisinhas pra poder equipar. Esse pau não. Que isso, isso cara. Isso aqui aumenta a força, isso aqui aumenta meu intelecto. Porra, aqui é nível 34, pau no cu. Agilidade também no acerto. Ah, na moral, a personagem fica muito puta quando você tenta equipar um item que você não tem level. Vinte e sete.
Come to town, Will. Peraí, vocês estão aqui já? Então. Na cidadezinha? Na vilazinha, no caso. Não, deixa eu vender minha merda. Au. Tinha um escorpião na minha frente. De nada. De tudo. Meu Deus, isso é muito grande. Tem ninguém que vende montaria por aqui, é só em cidade nessa porra, né? Só em cidade, é. Porra. Quer levar ela lá em Orgrimmar pra vender essa porra? Pra comprar? Vai, é pra comprar. Você tem? Show. Aham. Entregou a quest já? Eu tô entregando, Felipe. Então, tá. Avisa quando terminar depois... de entregar as quests aqui. É, só não saiam saindo não, porque pra poupar tempo de você deslogar no personagem, logar em outro, eu vou dar o dinheiro agora. Eu só ia levá-lo até lá antes. Ah, quem subiu de nível? Brabo. Todo mundo ficando fortinho. Não tá nem level 30. Todo mundo ficando fortinho, ninguém level 30. O escorpião dança? Deixa eu ver. Não, não dança. Acho que montaria não dança. Algumas danças. Isso é uma bandeira de coraçãozinho, não sei. É a bandeira do da guilda. Achei fofo. Caralho! Porra é essa? O quê? O brother passou aqui, o druida. Palma de voo. Plus 44. Bah! Mo? Hã? É que você tá demorando pra entregar a quest. Eu tava arrumando um negócio. Ah, tá. Receba aí dinheiro pra você comprar suas paradas. Como é que eu faço isso? Só apertar o trade pra receber. Isso. Leva ela lá em Orgrimmar, ensina ela a pegar o... a Riding e depois compra a montaria. Você vai o seguinte, você vai no seu inventário? Você vai usar essa parada que tá no seu inventário. Abre o inventário. Eu já abri. Essa parada que tá no seu inventário, que é uma pedrinha com um bagulhinho azul, que é a Hearthstone. Você vai e você usa. Vou esperar vocês aqui. Divirta-se. Siga-me. Ai, minha tela travou. Foda. Não travou, eu teleportei pra algum lugar. Você caiu. Não. É, mas não a tela assim, piscou então. Pra eu cair. Foi isso. Aí, ó. A Hearthstone dela tá setada pra onde? Onde é que ela tá agora? No The City. Ah, tá indo sim. Ah, eu caí também. Você? Subiu? Eu não sei. Como assim eu não sei? Aqui tá. É que sabe. Eu gosto que eu tô dando passo no ritmo da música. Nossa, que grande viadagem. Esperando a porta abrir. É. Meu Deus do céu. Foi. Nada.
Eu queria falar, meu Deus do céu. Ué, por quê? Porque sim, porra. Ué? Não posso mais, não? Não. Então, foda-se. Não dormi direito hoje. Tá todo estranho. É foda. O que te impediu? Não sei. Só não conseguiu. Provável. Talvez possa ter sido morto também. Talvez seja isso. Você não consegue dormir puto, não? Não, não é questão de estar puto. É questão de algumas outras coisas. Tá preocupado com a vida? Ah, talvez. Acontece, rapaz. É foda. Só esperar o Zé Plebeu. A. B. Ai, meu Deus. Oi. Tá chegando. Você está indo pra Orgrimmar? Aham. Uhum. Você não sabe onde fica a parada de cavalgar em Undercity, não? Nunca usei, não. Tá. Toda vez que eu faço Undead, eu faço bruxo. E eu acabo nunca precisando, entendeu? Justo. Pelo menos em Orgrimmar, você sabe onde é. Sim, sim. Se você for perceber, todos os meus outros personagens não são bruxos. Meu DK é orc, minha ladina é elfa, minha clériga é goblin, tá ligado? É quando é bruxo, eu misturo arroz com feijão, entendeu? É o bruxo undead. O arroz e o feijão, tudo junto. Que beleza. O bife é o salmon. O arroz é o undead, o feijão é o bruxo, né? Aí o condimento muda. Se for com frango, é destruição. Aí se for com bifezão suculento, é demonologia. Se for um purê de batata, porque é completamente diferente, é uma infestação, porque eu nunca joguei de infestação. Arroz, feijão e purê de batata. Purê é bom. Purê é bom pra caralho. Não é uma carne igual os outros, mas é bom, entendeu? Analogias. Bird de analogias. Se Zeppelin já foi mais rápido. Já. É porque a gente teve que esperar chegar também. Transporte público é foda, né? Não se pode ter merda em Kalimdor. É o Super Vico. Tá faltando o Zeppelin. Aham, tão roubando o cabo de aterramento do Zeppelin. tão roubando o cabo pro balão do Zeppelin. Irmão, do jeito que é o Orgrimmar, tá ligado? Eu não duvido nada. Tem algum anão ladino, tá ligado? Ah, não. É essa mulher aqui.
Consegue comprar a parada aí? Vitrina? É? Sim. Compra aí. Tu pega o primeiro. Agora você vem com esse mano aqui, ó. Não, aqui, acho que é do outro lado. Outro lado aqui, ó. Aqui. Agora você vem aqui, você fala com... É esse cara? Não. É esse cara aí? Não, é o... Não. É o que ela foi? Deixa eu ver, peraí. Não. É esse mano aqui. Você fala que esse mano... Você consegue comprar alguma coisa daqui? Não. Mô, vem cá. Deixa eu ver quanto falta pra comprar. Não. Dá dinheiro pra... É... 40 dá de... Não é de ouro, não. De... É o quê? É de prata que fala. Foda-se, vai de ouro. Vai. Funciona, ouro é só dá o trade. Pronto. Thanks for the memories. Eu tô falando que tá. Como é que eu. A de prata com. A de ouro converte pra prata. Você não precisa ter a moeda. Eu não tô de prata. Vendo como faz isso. Porque não tá indo. Blood and thunder. Ah, tá. Ou não foi? É o quê? Consegue comprar alguma daqui? Pera aí. Não. Vê se você pode comprar primeiro. Esperando. Porque eu acho que ele tem mantícoras diferentes pra levels diferentes, né? Sim, eu tô vendo isso agora. Tem, mas o nível básico é separado. Essa pergunta eu não lembro se tem, mas eu acho que tem sim. Os que estão aparecendo aqui requer nível assassino. Todos não. Os primeiros. Se for, sim. Não, se for assim, então leva ela pra Dark Spirit. Leva ela pra comprar o Raptor. Okay, eu acho que você só pode comprar o Raptor no começo. Mas aí é foda. Eu não lembro onde é. É. Dark Spirit é lá no sul de Kalimdor. Lá embaixo. Não sei onde é. Abre o mapa de Kalimdor. Mapa. Você vai... Desce até o final de Kalimdor e você vai descobrir lá embaixo, você vai descobrir que tem uma ilhazinha periférica a sudeste. Essa ilhazinha é Darkspear Island, que é onde é a área inicial dos Trolls. Eu acho que é lá que ela pode comprar uma montaria inicial pra Troll. Mas eu vou ver isso aqui pra você. Não, tem que ter montaria universal, não é possível. Ah, cadê? É lá mesmo? Não tem nenhuma outra montaria que ela possa comprar, não? Não, a inicial tem que ser o Raptor do Troll. Pra ela, que é lá em Darkspear. Tem certeza? Sim, tenho certeza. Inferno! Que a Mantícora é só a montaria voadora, ele tem que tá, saber eu sei, beleza. Voar. É, mas e as outras montarias? Porque eu não sei se ela pode montar no cavalo do Zandedia. Se ela pode comprar não e usar. Okay. Porque eu posso. Porque eu tenho. Eu tenho o Kodo, né? Do. Sim. Dos bagulho. Não sei se tem algum lugar mais fácil pra ela comprar uma montaria que não seja a Mantícora. Especialmente aqui dentro, entendeu? Que fica mais deixa fácil do que ela ir pra casa do caralho. Tem. Cadê? Eu acho que tem um cara em Orgrimmar que vende. Ah, ô filha da puta, não quero ver tutorial não, caralho. Ah, foda-se. Tinha que ser Dark Knight, né, cara? Death Knight ali. Dark Knight é outro jogo. Tem um brother sim, agora que eu acabei de lembrar. Só que eu não sei. Bravo. Tem sim, é o lobo, ok. Ok. Deixa eu ver se eu me acho aqui. É no Vale da Honra.
É um NPC, se não me engano, ele fica perto de tipo um estábulo chamado Ogunaru Wolf Runner. Pera aí, vai, a gente chega lá primeiro, vem. Vamos pegar um elevador. Ou você arremessa dentro de cima, meu? Eu morro. Morre nada. Isso é baseado em porcentagem, a gente morre pra caralho. Só tem que saber como cair. Como diria o Knuckles, teu cu. Não pule quando você estiver descendo, é suicídio. Ok. Como é que é? Vai ficar mais longe. Viu? Aí, sem querer. Eu fui de costas sem querer. Não, estaria certo de qualquer forma, eu só sou acostumada. Vai por aqui, é só seguir a estradinha. Accidents you know what could happen. Depravado. E que foi, cara? Elfo. O elfo mais bem vestido, sacou? Entendi. Ok, Vale da Honra. Vale da Honra, aí você vai. É uma subidinha, eu acho, no Vale da Honra. E tem um brother chamado Ogunaru. Ele, se eu não me engano, é perto de tipo um canil ou estábulo. Uma subidinha? Ok, deixa eu ver. Eu só vejo uma subidinha aqui, então. Deve ser essa. É perto do coisinha do. Sei lá que porra é essa. Eu acho que você tá no caminho certo, pode seguir por aí. Vai subir até o final. Beleza. Na verdade, essa parada aí é à esquerda, isso aí mesmo. Essa esquerdinha aí. Cadê? É isso aí mesmo. Vira aí, vai pra dentro. Eu acho que no final disso aí vai ter um brother que vem de uma parada de canil. Segue pelo outro lado. Aí, vai dando a volta aí nesse brother. Isso, essa porra aí mesmo. Achou. Esse brother aí mesmo, aí tu compra a montaria com ele. Se não puder. Ah, é só fudeu. Ah, então fudeu, eu tentei. Então é só lá embaixo mesmo. São os exaltados pela. São os exaltados com os orcs. É, aí tem que descer. Foda que eu não sei chegar lá. E é caminho pra porra. Caminho desnecessário. Calma aí. Deixa eu ajudar a Nabucco. Deixa eu aproveitar aí. Pegar minha parada pro Grimar, que eu tenho uma stone. Não dá pra fazer trade de montaria não, né? Não. Porra. Uhum. Tá vindo pra cá? Tô indo pra vocês. Eu tô em Ogrimmar. Eita, lá. Tem uma coisa aqui? Tá. Vem pro portão de Ogrimmar aqui fora, vocês, seus gostosos. A gente vai andar. Eu tô indo pra você. Caralho, tô esperando. Ela quer. Hã? Saiu pra se divertir, não pra trabalhar hoje. Para de pensar na orca que vem pra mim, vem. Já tô indo, eu posso fazer. Tem uma dois. Parada muito mais interessante pra você, se chama Raptor. Em Sengin Village. Um dia eu chego, calma lá.
Estarei esperando. A lojinha de transmog. Isso é só pro futuro. Eu sei. Tá na saída de Ogrimmar? Tô no portão do Vale da Força. Saída sul de Ogrimmar. A saída boa de Ogrimmar. Estou chegando. Bom, que pegando a primeira montaria comprada é um livramento. Sim. Todo personagem que você pegar da mesma facção é. Vai ter as montarias. Olha vocês. Olá. Aí. É, você vai ter que montar essa porra aí. Porque eu tô acompanhando ela. E ela não tem isso. Tá. Acho que tem um ponto de voo aqui na frente pra facilitar nosso caminho. Fora da cidade. Aí, se você não tiver o ponto de voo, eu se você não quiser tenho. Acompanhar a gente, você deveria ter, porque aqui é Ogrimmar, capital da Horda. Não, pô, eu tenho ponto de voo de Ogrimmar. Eu não tenho ponto de voo pra capital dos Trolls. É, não, a gente vai ter que andar então. Sigam-me, os bons. Tem uma parada chamada follow, literalmente. É só clica em mim e clica com o botão direito e dá follow. E dá follow, exato. Vai aparecer uma mensagenzinha, ó, seguindo Vela Derrete. Ela não tá seguindo, tá? Ela não eu tá. Eu não entendi como era pra fazer. Para. Clica nele, aí você vai no nome, no, na barrinha que vai aparecer ali em cima dele, vai clicar com o botão direito, vai ter a opção de dar follow. Ah tá, foi. Pronto, agora sim. Vamos. Piuí, tic-tac. Tanto se você for muito rápido chocolate. E a gente ficar pra trás, é. A gente eu para de seguir, tá? Eu não tô muito rápido, eu não sei qual você ah, é mais eu tô rápido, rápido do que sim. A gente. Eu sou mais rápido que vocês, sim, por causa do. Deixa eu ver se aqui resolve. Por causa do 15% a mais, eu sou mesmo, isso é verdade. Você ainda é mais rápido. É, o 15% fica. Divertido, eu consigo né, resolver esse, eu consigo resolver esse problema pra mim muito fácil, mas pra ela fica meio foda. Queria eu que eu tivesse a parada que vocês pudessem montar em mim, mas não pode. Ainda. Ela levou 40, né? Na verdade eu não sei, cadê? Eu acho que é. Dá pra ver andando. Sim. Lembrar de pegar todos os pontos de voo que tiverem no caminho, pelo amor de Deus! Tem um ali na frente em Razor Hill e o último fica lá embaixo em Sandin Village. Real. Isso é uma coisa. Disturbed é bom. Forma de viagem. O quê? Disturbed é bom. Deixa eu fazer o seguinte. Vê se algum de vocês consegue montar em mim, que vocês têm a parada. Não. Não, não consegue? Dá, você precisa de level específico. Eu acho que é 40. É 30 ou 40, um dos dois. Eu acho que é 40. Ah, parou de seguir. É, parou de seguir, eu tô botando de novo. A gente parou de seguir, peraí. Se você mover a câmera, você para de seguir. Eu acabei de descobrir. É, você tem isso. Você tem que mover a câmera com o botão esquerdo, não o direito, senão você para de seguir. Eu já tô seguindo. Ela já tá? Ok, vamos, sim, está. Homem, isso é rápido. Eu achei que eu tivesse deixando ela pra trás, mas, tipo, por causa que eu sou mais lenta. Mas não, pera aí, sente, pera aí rapidinho. Deixa eu fazer uma coisinha. Facilitar a vida pelo menos pra mim. Vai.
Chegamos em Razor Hill, que é o primeiro ponto de voo. Eu tenho esse. Então, eu fui buscá-la por aqui, pro Razor Hill. Então a gente segue o caminho rumo ao sul. Você vai ver como é fácil chegar em Sanjin Village. É só andar. Pilonchi, exatamente de onde você apontou. Você falou ilha e não sei o que. Eu falei, porra, isso é muito longe. Eu falei, ué. Sacou? Uhum. As ilhas que eu vi são longe pra caralho. Estou seguindo a Jesus Cristo. Atrás não volto. Tá nessa vibe. Estou seguindo a Jesus Cristo. Jesus é o guia onipotente. Walk alone forever true. We'll stay in tribute to our city. Eu gosto muito dessa música de viagem. Papai, a gente já tá chegando. Calma, filho. Papai, me dá essa tá sem bateria. Papai, coloca o celular pra carregar. Aí tira aquele bagulhinho de cigarro. Não, aí tira aquele bagulhinho de cigarro, tá ligado? Aí coloca a coisa, bota o celular pra carregar. Pô, carro antigo do meu pai tinha um desses. Aí você troca, tá ligado? Aí quando chega assim, fala, aqui, filho, eu vou ter que tirar o celular pra ficar usando, porque o GPS tá acabando a bateria. Ali na frente, próxima parada, Ilha Sanjin. Vila aqui Sanjin. É uma merda de subir, eu não posso pular. Não sei se é assim. Aê! No buraco não! Caralho, velho, dá a volta, irmão. Se vocês seguirem, e vocês estão fazendo isso, vocês vão passar pelos mesmos pontos que eu tô passando. Esse é o problema. Então, se você tiver entrar que no pular buraco, em você algum vai ponto. Sair da mesma forma. Não, se você tiver algum ponto que você precisar pular e você fizer o pulo, eu não faço. Não sei se você percebeu, mas eu tô evitando lugares em que precisa pular pra sair. Ela ficou pra trás. Não, ficou não. Em algum lugar aqui tem um brother e ele vai vender o seu dinossaurinho. Uhum. Eu só não sei onde é, mas eu sei que é aqui. Uhum. Tem treinador de ladino, podem parar de seguir. Vamos achar o cara. Bom, dá pra achar o cara te seguindo. Pet Handler, não é você. Ah, pega o ponto de voo aqui com esse brother. Eu fiz, tô te seguindo. Sigam a Jesus Cristo. Você é treinador de alquimia. Não é você. Aqui, ó. Ó o mano aí, ó. Aí você vai falar com esse mano da esquerda, o Jounir. Cadê? Eu não sei o pé esquerdo. Que amor. Que me segue? Calma aí. Vai falar com esse mano aqui, ó. Eu tô atrás dele. Cadê? Aqui? Ele vai falar com esse mano aqui e vai comprar a montaria dele. Exato. Aconselho. Depois que você pegar a montaria, colocar em uma das suas barras. Sim, pra ficar mais fácil de invocar ela. Exatamente. Comprou? Acho que eu Shift P pra ver as suas montarias.
Eu vou invocar o Marcelo, foda-se. Marcelo está entre nós. Alô, vocês estão aí? Eu tô. Sente? Comida. Ah, tá. Ah, tá, pô. Sente. Enfiar amendoim na minha boca, fala. Marcelo. Marcelo. Aí, o que foi? O Marcelo voando. Meu Deus, olha o Marcelo. Brabo, foda. Tava vendo Marcelo, direitinho os foda. carregadores do meu colete. Seja bem-vindo de volta. Deixa eu ver aqui os meus patches, que não tem muitos. O Blood tá vendo o pente dele. Meu carro, Rogério. Toma, Brabo. Rogério. Agora tem Rogério e Marcelo. E o Jorginho. Sim. Bom? Tá difícil? Tô passando raiva. Tá, o que que você tá com dificuldade? Pera. Pera, não responde a... Deixa ela resolver, calma. Agora foi. Eu não entendi o que que não tava, porque não tava indo. Eu tava apertando no mesmo lugar que eu apertei agora. É o quê? Eu tava apertando no mesmo lugar que eu apertei agora. Não sei. Deve ser lag. Tá, né? Cadê? Ah, não sei Cadê também. essa porra? Eu não sei se tem que ativar no inventário. Acho que não, né? Tem que ativar no inventário. Tem. Ok. Agora é Aí, Shift P. isso. Você vai ver suas montarias. Você vai na aba mounts ali embaixo, Pega, montarias. mano. Aí você pega e coloca numa barrinha. Isso. Aê. A gangue está Não, reunida. exato. Aí, amor, você quer voltar pra onde a gente estava mais rápido que o Sente? Hã? Façam isso. Usa a Rastone de novo. A gente vai voltar pra onde a gente estava pegando XP. Fique à vontade. Payday 3 já lançou? Eu acho que já. Lançou. Um escorpião menor. 40 dólares. Tá caro. Cadê o homem morcego, Atalha? Agora a gente tem que falar com o Batman. Cadê o Bruce Wayne? Outro lado do bagulho. Quando eu puder voar, eu vou exibir a minha fênix Aí você negra. clica no Bruce Wayne, aí você vai lá pro Ara, Galen's Fall Arate. Porra do Panatora. Que bonitinho. Arate. Olha, Jorginho, seu pai. Me juntar aí a vocês em breve. Assim que o transporte Momento. público de Orgrimmar me permitir. Brabo. No momento que eu tiver a montaria que vou usar meu dragão. Foda-se. Na verdade, no momento que eu tiver a montaria que vou voar sozinho, porque eu tenho modo coruja. Cu. Sabe por que que o Grimmar sempre tem essa música puta ameaçadora do caralho? Porque é a cidade de Orc. Orcs não são ameaçadores, a maioria deles são amigos pra caralho. Eu sei, mas eles têm uma aparência ameaçadora. E a maior parte deles é Mano, guerreiro ou bárbaro, né? quem é você, mano? O que que você tá fazendo aqui? É alguém. Alguém, né? Tem uma porra de um elite nível 90 no meio da parada aqui. Foi tu que botou a caveirinha em mim? Ah, foi eu. Sei lá. Ah, Não tá. consigo achar, às vezes. Justo. Aqui é Borean Thunder. Thunder Bluff, porra. Caralho, errado.
Ah. Esqueceu como é que vem pra Undercity? Não, eu sei como vai pra Undercity, eu só fui pro negócio errado. A torre, né? Por isso mesmo eu perguntei se você esqueceu. Não, porra, não esqueci. Eu só confundo as torres. São duas torres, sabe? Perfeito pra cair um avião. Porra! Só que caiu um Zeppelin no lugar. É foda. Caralho, aqui é o Singleton Veil. Tira os fal, não vá sem mim. Não foi sem mim. Oh! Eu gosto que pra gente ir pro... pra Plague Lands é só pegar o rio que tem Arat. A gente não precisa fazer isso. Tô sentado na porta do BRT. Do jeito que tá demorando é VLT. Do jeito que tá vazio é VLT mesmo. VLT tem um total de 30 passageiros por dia. Ai, ai. Até pô. Não. Na humildade mesmo. Tô ficando com fome, ué. Eu também. Ah, comidas. É o quê? É o quê, amor? Eu falei comidas. Sim. Comida! Vem cá pra eu te comer. Ela não vai responder. Não sei. Se eu pudesse, eu ia. Ela respondeu. Tem que esperar um. Ai, ai. Eu ia zoar falar que ela tem que esperar um certo horário da noite pra poder falar certas coisas. Triste. Sim. Ah. Não, não era o contrário, eu que tenho que esperar um horário pra conseguir falar. Então você tem que esperar. Ah, mas eu não posso esperar pra ouvir. Eu não preciso esperar, quer dizer. Compreensível até um dia. Eu não sei onde eu tô, pra falar. Tu pegou um morcego? O morcego que tava na frente, que eu falei pra você falar com o maluco e viajar pra Arat. Eu não ouvi você falando isso. Vem pra... Calma aí, se você consegue me achar... Ah, não, tô te vendo. Pega um morcego pra Abril, vocês dois. Eu tenho que voltar. Sim. Pega o morcego pra Abril, aproveita e você, eu tô na frente do brother do herbalismo aqui, você treina herbalismo também. Acabei de chegar no local, tenho que voltar. Daí, pô. Aproveita que o transporte tá barato. Tá caro. Tá nada. Tá sim. Ai, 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 que preguiça de Nossa, existir. Nossa, olha, ursos coruja. Eu vi um grifo. Grifo é coisa de aliança. O que é estranho, né? Sim. O grifo não é bonito. Não, mas ele tem características leoninas. Eu também tenho características aguinas. A águia e o leão, dois animais que representam o vento bravo. O leão mais do que a águia, mas você entendeu. Compreensível, tem um bom união. Apresentando-me para o serviço. É, tô na cadeira. Tá todo tronco. Lombriguinho. Tô de lombriga. Oh.
Ah, mas esse morcego pega um caminho longo, né? Ah, ele tá pegando as correntes de vento. Brother, já é Eu um tô no morcego rio logo gigante. atrás. Eu tô no rio logo atrás de. Rio não? É, rio. O rio logo atrás de Lordaeron. Sei. Tira os Fogladers. And the music is loud. Fuck Dona Paula. Caralho, ele não faz isso, esse morcego. O que que ele não Hã? faz? Eu botei o bagulho pra Abril, ele passa por dentro de. Não. Não, eu não botei pra Abril, não é possível. Eu cliquei em Abril. Ele não tá Sim, ele passando faz por isso. centro. Ele passa por dentro de Undecid pra ir pra Abril. Por Sim. quê, viado? Eu não sei. Eu acho que a única Caixa. conexão com o Brill é Undercity, então ele tem que ir pra Undercity antes. Caralho, maluco. Supervi essa porra? Tem que fazer baldeação nessa merda? É, exatamente isso. Aproveita e pega a tua cremosa por aí, vem. Como assim aproveita e pega? Mulher, o que que você tá fazendo no Não apotecário? sei. Volta pro centro da cidade Eu e tô vai no ícone. tentando, eu tô perdido. Mapa. Mapa. Tá vendo esses corredores que levam pro meio da cidade? Você usa eles, menina. Eu me pego na vida dela. Não dá pra cancelar o baldinho em ação. Não sei o que eu tô fazendo, Eu galera. sei, eu percebi. Eu tô indo aí, pera aí. O Sente é, né? Ele é um filho da puta, ele não ajuda as pessoas. Ninguém pediu ajuda. Eu fiquei dando volta no mesmo lugar por 2 minutos. Eu tô. Você tá onde, Bird, minha querida? Só tô indo pra Undercity. Tá. Aqui. Eu vou ensinar ela a pegar o bagulho em Undercity, porque tipo assim, ela tava de frente pro bagulho. Bom. Brother me perguntou no privado se eu sei falar espanhol. Responde pra ele um não com um N e o cedilha em si. No hablo narcotráfico. Aí essa porra ontem eu perdi tudo. Se fuder. A gente na moral. Porra do Miga. Mano, os caras acham que é rato, brother. Tá maluco. Como assim? Os caras querem meter o louco pra cima da gente, Ainda tô pistola, velho. Porque tu perdeu pro Didico? O Didico, velho. O Didico é brother, porra. O Didico é Mas ele não é fechamento. bom. Foda-se, porra. Olha ela aqui. Oba! Ela tá em que parte? Porque eu tô. Aí você abre um mapa e você vê o mapa e você vê onde ela tá no mapa. Achei, ela tá. Close, but not quite. Ela tá um andar diferente. Fica Ah, parada, fica. Fica parada, eu tô completamente parada. parada, eu tô parada. Você não tava. Vambora, deixa eu pegar minha potranca. Onde é que você tá? Ok, você tá no segundo andar do anel externo. Vem pro anel Isso aí mesmo. externo. Primeiro andar dele. Não, isso é um anel interno. Do outro lado.
onde tem o Rio Verde circulando a cidade. Então, tá dizendo que a gente tá no mesmo lugar, mas a gente tá em altura diferente. Você vai pra baixo ou pra... Só sai. E vem. Eu não sei onde sai, desculpa. E eu não sei onde você tá. Meu Deus do céu, vocês estão dois perdidos. Não, ironicamente, eu não sei aonde ela está, brother. Eu também ela não tá sei. No... Ela entrou no lugar de Undercity. Ela entrou no lugar de Undercity que fisicamente não existe, velho. Eu vou resgatar vocês, calma aí. Não. Ela entrou no lugar de Undercity que fisicamente não existe, brother. Eu vou, impossível, eu vou resgatar vocês, calma aí. Não, não possível, é tão difícil. Eu tô numa ruína de alguma coisa. Ah, você subiu! Eu subi? Subiu, eu sim, sabia. Você está no apotecário. Ah, saiu do apotecário. Ela não tá, ela tá, não, vamos lá. Ela disse que tá na ruína. Se ela tá na ruína, ela tá em cima. Ela não tá dentro de Undercity, ela tá em Lordaeron. Legal. Sim, está, exatamente. Falei? Dá pra ver você se movendo através das paredes que não existem, então você tá lá em cima. Sim, eu falei. Eu odeio essa cidade. Não se pode ter merda nessa porra dessa cidade. É um Donut, brother. Essa porra aqui não é Planície Esmeralda, não, tá? Ah, não é porque tá no subsolo. Isso aqui tá mais pra base de Harry Ford do que pra Planície Esmeralda. Ah, eu caí. Eu caí no Rio de Goza, peraí. Oh! Não oh, sei como Deus. É que sai do Rio de Goza. Não sei nada pra cima. Eu tenho que adivinhar onde é a porra do elevador, que eu também não lembro. Porra, mas vocês são foda, hein? Desculpa, eu não me navego por esse lugar de merda que você chama de cidade. O lugar de merda é o... Também, outro lugar feio pra caralho. Undercity é literalmente um donut, velho. Tudo que você quer tá no anel interior. Vai pro anel interior, sobe e vai ter a porra das passagens com os gordos tomando conta. Sabe o que é bom? Lua Meu Prata. Lua pau. Prata é uma cidade bonita. Ah, e funcional. Dormir com a porra do elfo, vai, viado. Porra, adoraria, vou mentir não. Mulher, cadê você? Nossa. Tá lá em cima. É, eu falo pra ela ficar parada, ela não fica, então não sei onde ela tá. Ah, eu tô vendo, tô. Eu não, vem pra onde eu tô! Não sei onde você tá, velho. Como que tu vê? Ah, eu tô vendo através disso. Counterculture with us, where you belong. Ela desceu, ela tá... Tá no mesmo andar que tu. Eu não sei, eu tô tentando ver como é que eu chego em tu, peraí. A gente tá muito perdido. Vocês, rapidinho, vocês façam o seguinte, vocês dois. Ah, tá, vocês estão com a vocês estão com o Hearthstone carregado? É só usar o Hearthstone, vocês vão jogar. Eu tava esperando carregar pra voltar pra lá. Carregou agora. Tá, volta pra parte principal de Undercity, volta. Usa a Hearthstone. Eu já usei. Counterculture, what a cousin catalogs. Tô chegando. Desculpa. Relaxa. Ai, caralho, a porta quase. Eu tava dando volta no lugar tentando. Cheguei é o quê? Ali. Eu tava dando volta no lugar tentando entender por onde. Tá, cadê você? Eu não lembrava. Aqui. Tamo perto do... Isso. Não, não. Me segue. Vem cá. Aqui, ó. Me segue. Literalmente um donut, brother. Eu me perco assim na vida real. Só pra explicar, tá? Tá vendo esse maluco aqui? Você fala com ele, aí vai aparecer o mapinha do Coisa de Voo, aí tá ali ó, Arate, tá vendo? Galen's Fall Arate. Você vê, amor?
É que os nomes estão traduzidos, então também. Arate, eu acho que fica mesmo depois traduzido. Queda de Galen. Se ela não pegou o negócio, aí não vai aparecer, né? Você pegou o ponto de voo em Arate, que era a exclamaçãozinha verde? Cara, eu peguei. Eu acho. Então, é o que tá mais pra direita. Queda de Galen. Queda de Galen, Arate. Vírgula Arate, eu acho que não peguei, não. Tá, o mais próximo. É o ponto oeste, né? É a Torre Oeste? Torre Oeste. Deus Red, pra mim é Ruínas de South Shore. Ruínas de South Shore. Você pegou essa? Amor, eu fui contigo e falei pra tu conversar com os malucos. É, né? Qual é o último ponto de voo que você tem? Qual é o último ponto de voo que você tem? E qual é? É o quê? É um quarto. Tá, e qual é o último? Não sei qual é o último. Porra, tu passa o mouse em cima e vê o nome. É valor. Tipo, descendo assim, não, sabe? Tá. É pra guarda dos negócios. Você tem um logo em cima desse? Que é o front? Autocolando. É. Longinho, mas dá pra andar. Autocomando. Autocomando, meu Deus. Ok, vai pra lá. Eu te guio. Pega os pontos de voo. Pra não saber essas coisas. Eu falei pra falar, pra conversa. Sempre que tem uma exclamação verde, tu vai e clica no brother da exclamação verde. Pra você não se fuder na frente. Se não dá pra clicar no brother da exclamação verde, volta depois. Quando tiver reputação. Não, se aparece a exclamação verde, dá pra clicar nele. Ele não vai aparecer a exclamação verde se não dá. Ok. Bill, I can't breathe. Ah, mãe, tem futebol, né? Ah, meu, tá coçando. Eu acho que amanhã eu vou me matar. Por quê? Para, não, why? Depende, eu acho. Por quê? Se meu time ganhar, eu não me mato. Ah, porra. Dormir com futebol, velho. Não gosto muito não, o futebol tá meio, tá meio traiçoeiro. Invoca a potranca. Isso. Siga-me. Siga-me os bons. Simbora, cambada. Não precisa parar não, só continuar andando. Ah, parar eu não paro não. Eu não tô falando com o tio. Ainda bem que você sabe. Agora eu tenho montaria, eu consigo te acompanhar. Sua velocidade com montaria quanto? Mais rápido que a sua, aparentemente. Eu tô sem montaria. Eu sei. Eu tô no modo de voo. O teu deve ser 170 alguma coisa. Que modo de voo? Modo de voo, cara, modo de viagem. Tô viajando. Exato. Literalmente. Ha! Vocês são tudo mais rápido que eu. Tem pra onde dizer? Pegar ponto de voo. Vou fazer ela pegar todos os pontos de voo. Ah, tá, ok, beleza. Eu vou direto então. Beleza. Fala com esse mano aqui. Tá com exclamação verde? Não. Ele tá com. Ele não tem exclamação, então já pegou. Então você tem. Você consegue abrir o mapinha com ele? Pra teleportar? Consegue? Uhum. Ok, então você tem esse ponto. Vem, bora.
cabelo. Tá perto na minha orelha. Tô preso na cerca. Desprendido da cerca. Isso que feio, tá pulando a cerca. Tem uma exclamação verde nesse aqui? É. Pega. Aí, pega. Pegou, vambora. Não precisa nem falar com ele de novo. Montaria? Eu estou preso na cerca. Deixa eu prender. Você ainda tava preso? Não, eu prendi em uma segunda cerca. Teu front, o próximo. Eu fiquei preso agora. Eu tava vendo o mapa. Não sei porque que eu ainda tô indo a pé. Boa pergunta. Enquanto isso, deixa eu trocar a playlist. Vai os Brad. Bem a tempo de não bater na cerca. Que beleza. Aqui tem... Mestre de voo? Aqui. Tem. Mo? Não vi que você tinha virado. Então. Lesmas com fome. Ok. Tem exclamação tá bom, verde Peter. Nesse aqui? Não. Não? Não. Então você tem esse. Quanto cash? Eu achei um negócio. Brabo. Eu vou mandar pra você no privado. Lá vem merda. Isso aqui é vocês dois. Lá vem merda. Foda, né? Você quer que eu veja? Você não precisa ver agora. Foda-se. Uhum. Ansiedade me mata, né, arromba? Queria comer ele com cintara. Eu fiquei preso na cerca. Make you surrender, I'll make you surrender, I'll make you surrender. Tem uma exclamação verde aqui? Tem. Próximo.
passar mais longe. Que? Por que tá indo nesse ET? Não sei. Jogo, por que eu tô indo nesse ET, jogo? Não foi que eu pedi pra ir. E de Andesite pra Abril é uma coisa, e de Andesite pra Arate é outra. Try so hard to be myself. Chegando no próximo. Então deixa eu ir pro... Tanto que você continue andando, não tem problema. Tem uma exclamação verde nesse mano aqui. Então pega e vambora. Ah, você também. Me estunou. Porra do lobo me estunou. Mano, cu. Lobinho! Lobinho! Paquinha! Gatos brigando. Meu. Meu. Falta você, amor. Cadê o gato? Imita o gato. Meu. Imita. Eu já fui. Faz miau, faz miau. Tem uma exclamação verde nesse puto corno aqui, feio pra caralho? Não. Então você pegou esse. Cara, vai se fuder essa porra desse jogo. Me jogou pra Under City pra dar uma volta do caralho. Ai, Milo. Oi, Domo. Ai, ai. Verdade, vamos chamar e beijar os outros. Né? Vai pegar essa pi... O esposo da banda. Casamos, verdade. Ah, esqueceu? Ah, é eu verdade, eu esqueci que eu casei com a minha esposa. Por isso que eu não tiro a aliança, porque eu não quero esquecer em algum lugar. Aham, sim, todo mundo sabe, quando você tira a aliança, seu casamento é... ele é inválido, tá ligado? Seu casamento só é válido enquanto você tiver com a aliança no dedo. E esse, tá vendo? Já pegou? Agora fala com ele pra você ver a quantidade de ponto de voo que você tem. Não precisa nem viajar. Viu? Talvez. Aí esse que tá verdinho aqui é o Arate. É o Planalto Arate. Vocês vão chegar aí a pé antes de mim, eu pedi pra viajar. A gente já chegou. Já tá bom. Parabéns. Agora tem que esperar ele. Agora tem que me esperar porque o jogo me jogou pra Under City pra ele depois chegar em Arate. Fantástico, cara. Ok, amigo, como é que você tá aí? Fazendo alguma merda. Eu vou fazer alguma coisa pra comer depois disso, mas eu provavelmente não vou fazer nada com o forno. Porque não estão confiando mais em mim depois que eu me queimei. Tu se queimou também? Eu me queimei um dia. Olha, ele chegou! Oi. Ficou com uma cicatriz, minha mãe falou que talvez sou. Vamos pra cima. Cicatriz é de boa. É... Pra cima, tem três costas First em cima. Blood? First Blood e Clearing the Highlands.
Pera aí, Nabucco tá vindo? Eu tô. Sim, eu acho. Ok, perfeito. Vamos, vamos. Nossa, meu osso bom. Eu quero saber se o Domo... Porque o Domo no outro dia invadiu a capa e perguntou se a Band tava jogando de bardo. Eu quero saber o que que o Domo joga no Final Fantasy XIV. Bah! Tem que matar uns mano, tá? Tem que matar uns caras, tem que matar uns brothers. Yo! Não, quando não tem que matar uns mano, yo! Tem que matar uns brothers, tem que matar uns caras. Matar é sempre bom. Caralho, eu adoro polícia, homicídio, meu Deus, é muito bom cometer homicídio. Eu tenho que pegar os medalhões dele. Aqui, ó. Todos esses brothers, mata esses brothers tudo. Tem que pegar o medalhão dos brothers também. Aí quando você matar, você investiu o corpinho pra ver se ele dropou a paradinha. Isso seria roubo. Quem morreu em cima da outra? Tem um mastim comigo, alguém me ajuda? Obrigado. Não. Eu tenho medo do cachorro. Não tem medo do cachorro? O urso tá com medo do cachorro? Sim. Cachorro tem cachorro medo do Grak Grom. Ah, estamina intelecto é seu. Nidio. Cadê ela? Ela tá aqui. Oh, porra, tem um urso gigante em cima do cadáver. Aí tem um maluco stealth atrás de tudo. Tá perdido. É muito bom quando você deixa os caras... Vou dar grid nessa merda, foda-se. Eu vou passar... É muito bom quando você deixa os caras presos, tipo, entre um taunt e outro. Aí ele não sabe pra onde ele vai. Mas o taunt do meu bicho tá desativado. Não é nem taunt, né? Porque o teu bicho tem um nível de ameaça maior. Aí eu tenho que dar taunt nele pra puxar ele volta pra mim. Eu acho que ele só... Como é que se diz? Comba com o meu. Sacou? Sim. O nível de ameaça. Vai pra cima que tem dois ali, vai. Agora tem três. Isso não é problema. Realmente não. Bum! Cabum. Sim, Rico. Cabum, tem mais um. A cantora. Mata a cantora. Será o último show dela. E o P? Intelecto. Intelecto e espírito seu. Ih, capuzinho vermelho. Virei membro da DC. Eu acho... O bagulho que tem é... Dropa essa porra. Oi, fala. O bagulho que tem o coisa vermelho, ele tem o sprite preto. O bagulho que tem o coisa preto tem o sprite vermelho. Tem o coisa vermelho, quer dizer. O modo. Tem uns brother agora um pouco pra baixo. Sim, sim. Vocês já completaram?
Eu completei, eu peguei 10 do bagulho. E toma. Ah, foi 10, 10, dá pra ver. Ok. Ah, é, acabei. Vamos pra baixo agora. Como é que tinha dito pra pegar a montaria? Como é que o quê? Pera que tomou o que me atacando. Como é que o que você falou? Não dito que era como eu vou pegar a montaria. Pra subir a montaria. Pra subir Shift rápido? Coloca ela em uma das suas barras. Você dá Shift P e você puxa, pega a montaria e puxa pra barra. Aí você não precisa ficar abrindo o menu pra abrir a montaria, sacou? Esperando. Não fala mais. É o quê? Aí foi, bora. Mais 8 bicharruco pra matar aqui. 8, 18, perdão. Não esqueça de lutear o dinheiro. Sempre importante. Deixa eu ver. Onde mais tem? Aqui, ó. Tô vendo. Vocês cuidam desse aí, eu cuido desse aqui. Meu trabalho é muito fácil, cara. Fica parado, tancar. Eu não faço mais nada, eu só fico parado apertando o mesmo botão. Enquanto isso, eu tocando... Eu tocando a marcha imperial na porra do teclado. Ali, ó. Puxar isso aqui debaixo também. Agora é dentro da caverna. É. Eu não lembro onde entra da caverna, mas acho que é do outro lado. É do outro lado. Slips less. We found your weakness. No doubt survive. Onde é essa entrada? Onde fica? Donde? Aqui. Fechou? Sim. Embaixo. Se eu não me engano, vai ter mais uma quest aqui dentro, então... Eu só clicar na coisa da montaria. Uala, pô. Suco de melão. Suco de melão. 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 Melão.
Força? Não. Ninguém aqui usa força. Não. Talvez eu use no futuro, mas se for isso no futuro, eu vou descobrir na ilha perene. Cara, o range de caçador é grande pra caralho. Sim. Às vezes eu me pego, ah, que não sei o que, eu não consigo castar isso daqui, tá ligado? Tá muito coisa. Eu vejo ela dando uma flechada da casa do caralho. Ah, eu sem querer te treinar. Não, puxou mais forte, não? Foi sem querer. Merdona. Estamina intelecto, seu. Intelecto é meu. Ela tava com poção de fura. É de alguém. É dela. Papo. Ataca, menino. Tu não tava parado de ser atacado. Eu tava atacando. Desculpa, eu tô lagando. Faltam dois. Último aqui em cima e no punch low. É isto. Agora só entregar as coisas. Oi? Vamos passar no castelo, aproveitar? A gente não tá tão longe. Quer ir no castelo fazer o sigilo de Thoradin? Bom. Tá, pode. Já dá pra spawnar a montaria, mano. Fiquei preso. A troll te seguiu pra caralho, hein, isso aí. Porra. Ainda, caralho? Ainda tava aí? Ainda tava aí, pô. Porra, no momento que eu falei, ela começou a voltar. Gostou do meu cozinho. Ela acha que tu é igual aquele meme que tu mandou. Não. Ela acha. Mas não tora em fanboy. A vaca. Não, não imagine. Tá bom. Sigilo de Thoradin. Tem que dar a volta lá por dentro e depois dar o cu 30 vezes. Acho que é por cima, não? Não lembro. Ah! Deixa eu ver aqui. Não e não. Formalha não. O segundo é bom. Estamina intelecto é seu. Need, isso aqui vai pra puta que pariu. Não, é só pra, é só matar essa merdinha aqui na frente. Já deram 4 sigilos, caralho. Acho que é 2 cada. Não spawnou, legal. Nossa, chance de drop, que legal.
Divertido, né? Eu acho que é mais pra cá. Vamos ver esses caras aqui da frente. É, esses caras aqui mesmo. São só os defensores que dropam. Ok. Aí, Nabucco, quando você matar esses caras, você pega o sigilo deles pra completar a quest. Uhum. É chance de drop. É drop chance, mas é só neles que dropa mesmo, então. Brabo! A gente só deu sorte de virem quatro de uma vez, né? Dropa. Stamina intelecto pra você. Ih, meu inventário tá cheio. Meu tá ficando cheio. Completou a quest aí, vocês? Completou. Eu completei. Mexendo no inventário aqui rapidinho. Ah, ok. Bom, eu tô voltando que meu inventário tá cheio. Aí é só entregar as quests lá depois. Ah, vou ter que vender as coisinhas também. It's a shotgun, baby! We can use it tonight. Tu tá em qual nível, Bird de TV? 29. 29? O quão próximo você está do nível 30? Ah, velho, só completei um quarto da barra de XP. Ok, que horas são agora? 153, são... Filho, a gente se encerra em breve. A gente encerra agora, pelo menos. Sim, metade da XP foi descansando no rabo um do outro. metade da... Resgate o soldado lá na... É mais ou menos assim, meu. Tu vai entregar agora ou tu deve ir pra metade da barra? Provável. Ou um pouco mais, depende. Não sei quantos XP eu vou ganhar. São quatro quests, vamos ver lá. Tu põe, né? Upe, 28. Uma quest já me deixou quase na metade. I haven't got all day. Our time will come. Verdade, eu tenho só três pra entregar aqui, a última é lá embaixo. Cova de Faldir. Sente. Eu. Na humildade mesmo. Por quê? Vou matar o bicho. Eu tenho 28.300 de 29.000. Ah, fica à vontade. Ah, falta só um pinguinho pra poder. Pra mim falta um pouco mais, então eu vou ficar de boa. Acho que só matar qualquer merda. Não é literalmente qualquer merda, mas matando alguns bichinhos da XP. Ai. Mais um bicho, opa. Upei. Level 3. Beleza. Especialização dupla. Grito do terror. É, duas pack, verdade. Exatamente. Eu posso pegar meu duas pack agora. Só precisa de uma pessoa específica, né, pra fazer duas pack. Tem que ser na... Tem que ser no seu treinador de classe. Cara, eu quero fazer isso antes de encerrar a stream, já que eu posso. Ah, então vai pra Undercity e eu vou dar pra lá pra cá. Eu tô fazendo isso. Sim. Divirta-se. Pega meu bonitinho. Cadê o gordo pra me informar? Olá, gordo.
treinador de classe. Bruxo. Aonde? É no quarteto mágico aqui. I don't have for much to fit on a set of fun. É. Aproveitar? Caralho, o brother fez uma arte muito foda aqui, cadê? No Twitter. Desenhando o mascote do time de futebol do Brasil. Caralho, o Klopp tá vendendo por muito dinheiro, que porra é essa? Economia do WoW, daqui a 3 dias essa porra tá vendendo por 5 gold, os tags. Caralho, brother! Quase 200 de gold, viado! É, eu vi. Botar levemente mais barato. É... E o de linho? Vai botar tuas merda pra vender aí? Eu tô. Que beleza. Bom, o linho tá vendendo por pouco, um goldzinho só, vou botar 50 pratas, que não... O jogador com meu braço não aguenta mais, eu preciso de caçar meu braço. Botar um buyout de 50 pratas, create auction... E silk, vamos ver seda. Seda vende por quanto? Silk cloth. Caralho! Inflação, viado? Porra, economia de servidor privado, você queria o quê? É o que eu falei, daqui a 5 dias essa porra tá vendendo por 1% desse valor aí. Carai, brother. Meu cloth. Tá por 50 pratas, vamos colocar aqui 50. Vamos botar por menos, porque tá faltando. Vou botar por... Eu vou beber uma aguinha, já volto. 45, porque só tem 19. 45 pratas, isso aqui vai me render a grana, vai se fuder. Mudar minha ombreira. E eu vou lá falar com o meu mestre. Cara, isso vai me render uma grana bonita. Se pá. Quanto mais o pessoal procura, mais caro fica. Sabe, tipo, tá, tem pouca gente botando no mercado, mais o preço fica alto. Quanto mais o preço fica alto, mais eu posso quebrar a economia, botando levemente mais barato. Entendi. Então é muito bom quando tem muita gente procurando e o preço tá alto assim, tá ligado? Não tem ninguém botando. Que aí quando alguém compra, você ganha bastante dinheiro. Entendi. Every day, every moment, be on a shallow of a doubt. Capitalismo. Eu sei que você não gosta muito, mas infelizmente é um mal necessário. Eu sei que é assim que funciona. Desculpe, amor, desculpe. Eu pequei. Aqui, treinador de Warlock. Não entendi o que eu vou te dizer. Purchase do spec. Babum! Vamos ver. P? Não. Onde é que é meu spec? Aqui, especialização e talentos. N. Talento. Demonic Breath, sends a cone of dark energy before you, reduce your movement speed by 50% of all enemy targets. Isso é interessante. Mortal Coil, causa enemy to target. Oh, não. Vou pegar o stun, ok. O stun é bom. Agora, dos pack.
É o que, que você sempre faz. Vou pegar a aflição, eu quero pegar algo diferente. Vai fazer aflição? Eu quero pegar algo diferente. Eu quero pegar as paradas que eu não costumo pegar, entendeu? Nesse personagem. Eu pegar a demonologia, eu não vou trocar pra destruição nem nunca na minha vida. Harvest Life, increase the damage of your drain life spell by 50%. Your maletic grasp drain soul fell flame. Grant you shadow issue, absorb 20% of damage. Restore 30% of your pet's maximum health and increase healing received by 25%. Soul Leech. E Demonic Breath. Vamos ver minha barrinha aqui desse bagulho. Ele ainda tem Shadow Bolt, eca! Shadow Bolt, corrupção. Eu tenho Life Tap, eu não percebi. Eu tenho a Braba. Bafo demoníaco. Grito de terror. Drain life já tá ali. Drain soul Soul burn, consume the soul shard, unlocking the hidden power of your spell. Soul burn, consume. Eu tenho que aprender a jogar com aflição. Aflição instável. Soul burn. Soul stone já tá ali. Me cantando. Minha especialização é N, ok. Vou ativar minha especialização normal. Vamos ver aqui, eu tenho incinerar, chuva de fuego. El fuego. Howl of terror. Ok. Eu tenho Howl of Terror no outro também. Não faz sentido. Ah, eu posso pegar os dois, dos dois specs, dos dois talentos. Os ativos se aumentam. Ao invés de eu ter que selecionar qual é qual. Interessante. Ok. Creio que seja isso. Deixa eu passar pro quarto aqui. Eu vou sair do Jojinho. E... cadê minha música? Tá ali, ó. Parar minha musiquinha exatamente ali mesmo. Parar minha música. Então, eu acho que é isso por hoje, gente. É. Fizemos quase nada. Ah, a gente, vamos lá. A gente ajudou a Naboku. Isso é importante. Isso exatamente. É bastante coisa. Exato. Beijo. Muito obrigada pela presença de todos. A gente se divertiu. Espero que vocês tenham se divertido. Ah, pronto. Quê? Ah. O que foi? B. Tava batendo um bicho pra subir de mim. Ah, tá. Bom, muito obrigado pela presença de todos. Não esqueçam de me seguir nas redes sociais, _bird, _sente e _nanako. Né? Porque visitem ela, visitem meu amorzinho. Ela faz desenhos, ela faz lives desenhando e ela desenha muito bem. Então, visitem ela. Se você tá vendo isso pelo YouTube, dá um joinha. Desculpa, dá um joinha, se inscreve, compartilha com quem gosta. E aqui na descrição tem o nosso canalzinho da Twitch. Junto com o nosso Discord, se você tá vendo por aqui na Twitch, Discord, YouTube, aí no chat você vai ter o nosso YouTube e, né, o nosso Discord. Assim como as informações das nossas redes sociais e as coisinhas da Nanako aí na descrição.
É, se você gosta de RPGs, exclamação Patreon ajuda bastante a gente. É, e a gente faz bastante coisa, especialmente para Dungeons and Dragons, né? D&D, quinta edição. E eu acho que é isso. Estou esquecendo de alguma coisa? Né. Não. É isso. Bom, muito obrigado pela presença de todos. Amanhã nós voltamos jogando um pouquinho de Seed com o nosso querido Joel, que estava aí no chat. Então, é isso, gente. Até. Tchau. Até.